Esta iniciativa resulta de uma parceria duradoura entre Serravos e o Novo Banco, que é nosso mecenas e cúmplice desde a primeira edição em 2005. O prémio Novo Banco Revelação tem como objetivo divulgar e incentivar a criação de jovens artistas que se expressam através da fotografia e, ao longo dos anos, premiou mais de 40 artistas. A qualidade deste prémio é comprovada pelo significativo número de premiados que passaram de ser artistas revelação a artistas estabelecidos na cena artística portuguesa. Que esta instituição, chamada Novo Banco, herdeiro de uma cultura bancária ancestral, tinha um dever com a sociedade, um dever redobrado, que se preserva neste prémio, que ao Diogo, ao Henrique e, sobretudo, ao Tiago, permitem abraçar novos projetos, novas ideias e novos desafios naquilo que é a revelação numa das áreas que nós pretendemos apoiar mais, que é a área da fotografia enquanto atividade e de atividade cultural performativa, como vimos no caso da exposição do Tiago desta vez. E por isso foi particularmente grato para nós que, mesmo com as dificuldades que todos nós vivemos durante um período de 3 anos, tínhamos podido continuar a não esquecer aquilo que é o apoio constante à sociedade naquilo que a sociedade merece. Seguramente, depois de amanhã, continuaremos na senda daquilo que fizemos até hoje, dentro daquilo que se espera de nós, a normalidade. Mas a normalidade da banca é também assumir que temos um dividendo a pagar à sociedade. Um dividendo que tem a ver com a nossa presença, que tem a ver com o nosso passado, que tem a ver com as dificuldades que todos nós convivemos. Esse dividendo, que nós internamente chamamos o dividendo social, é aquilo que nós esperamos agora, como Banco Normal, poder entregar permanentemente. Portanto, sobre o 13º Prémio Revelação, que o Novo Banco, aqui, hoje, no fundo, conjuntamente com a Fundação de Serralves, que entre nós, eu quase não falo dela porque não se fala dos cúmplices, entre nós o que existe não é parceria, é cumplicidade. O que nos interessa mais é hoje, com orgulho, podemos dizer que vamos começar a preparar o 14º Prémio Revelação.